demais. Sistema Joluse de Comunicação. Alguma vez você já se perguntou por que o dia 27 de setembro é tão especial e doce? É tudo por causa de São Cosme e Damião. Esses santos gêmeos ficaram famosos por seus atos incríveis de cura e caridade. Nascidos na Arábia, esses cristãos dedicaram suas vidas a ajudar os doentes sem cobrar nada em troca. Sua generosidade e dedicação os transformaram em lendas, e eles foram martirizados por sua fé. Hoje, o dia da festa deles é celebrado com muita alegria, especialmente no Brasil. No dia 27 de setembro, as comunidades ganham vida com procissões festivas e tradições coloridas. Mas a parte mais doce é a tradição de dar doces para as crianças, simbolizando a bondade e generosidade dos santos gêmeos. A criançada espera ansiosamente por esse dia, com as mãos cheias de guloseimas e o coração cheio de alegria. É uma linda mistura de fé, cultura e espírito comunitário. Então, da próxima vez que você saborear um doce no dia 27 de setembro, lembre-se de São Cosme e Damião, os santos gêmeos que nos lembram do poder da caridade e do amor. Espalhe a doçura e deixe o legado deles continuar vivo. O dia de São Cosme e Damião é comemorado em 27 de setembro, ou em 26 do mesmo mês. O motivo de haver duas datas explica-se porque o calendário oficial da Igreja Católica considera o 26 de setembro, mas como em 27 de setembro foi inaugurada uma basílica em homenagem aos santos em Roma, muitas pessoas celebram a data nesse dia. São Cosme e Damião eram irmãos gêmeos e médicos. Ambos são conhecidos como santos padroeiros dos médicos e dos farmacêuticos, além do que são santos protetores das crianças. O dia de São Cosme e Damião também é comemorado em 27 de setembro pelos seguidores do Candomblé, Xangô, Xambá, Umbanda e Batuque. Em algumas religiões, os santos são reconhecidos como erês, que são espíritos de crianças. Por isso, nos terreiros celebra-se a alegria e a inocência. Por serem protetores das crianças, o dia de São Cosme e Damião é comemorado tradicionalmente com a oferta de doces aos pequeninos como demonstração de fé. Muitos fiéis, quando alcançam uma graça através dos santos, pagam suas promessas distribuindo guloseimas. Cosme e Damião eram dois irmãos árabes, gêmeos, que residiam na região da Ásia Menor. Filhos de uma família nobre, acredita-se que seus nomes verdadeiros eram Acta e Passio. Viveram durante o século III, embora sua data de nascimento seja incerta. Eles eram médicos cristãos e demonstravam grande compaixão pelos doentes, seres humanos e animais, curando-os sem exigir recompensa. Ficaram conhecidos como inimigos do dinheiro e posteriormente foram acusados de serem inimigos dos deuses romanos, pois diziam que eles curavam através de feitiçaria. Por esse motivo, os jovens foram condenados à morte por ordem do imperador Diocleciano, por volta do século IV d.C. Os restos mortais encontram-se na Síria, em uma basílica construída para os santos. A partir do século V, na região do Mediterrâneo, o culto aos santos já estava estabilizado. No Brasil, a devoção aos santos foi trazida com os portugueses para o Brasil e misturou-se à cultura africana. Com o sincretismo religioso, os negros africanos escravizados cultuavam a imagem de São Cosme e Damião como se fossem os correspondentes aos orixás gêmeos e Begis. Já no ano de 1530, construiu-se a primeira igreja em homenagem aos santos na cidade. 24 horas com você. Sistema Joluse de Comunicação.